Jonan, bom dia! Feliz dia domingo! Feliz dia de Tata! Naturnos Papanan Awe! Celebrando o dia de Tata, nós estamos junto com você, porque só at home, nós cozinha, vai ser nós cozinhar para você, Awe! Dia domingo, riba dia de Tata! Esperando o você tour Atlanta. Fet Awe Meinta, yen de energia Awe Meinta, antes que você está clavo cozinhar comigo sobre Awe! Nosso programa de dedicada vamos cozinhar com nosso papanan, riba na Deus, mas nós também vamos provar na afentuto. Awe papa não tem nada de para trás de grill, mas sobre nosso banhansi que trabalho pe awe, então se não é também para desfrutar grato de doce receita. Vamos junto com ele também, awe, já domingo. Amigos, sou contente com poder comer de cozinha awe. Então awe nós vamos cozinhar oven roasted chicken, com um saus de cerveja. Dus, nós pensamos que vai receita aqui especial para nós tata não. Então, nós queremos algo outro, nós queremos algo especial para não. Então, sempre vai para o bando, trove de 13. Coisa nova, coisa outra de cozinha, porque quizás nós vamos acostumar na hasi tour hora de cozinha. Right, agora bom. É conceito de nosso programa, tá? Nosso programa, nós está cozinhar para 4 pessoas. Uma receita com pasta fácil para preparar, nada que eu requerir demasiado tempo tampouco. Então, preferivelmente, com o vegetal de 5 furem, nós vamos cozinhar bom de 5 furem. A nova promébia de nos 8 semanas que nós temos que cozinhar com você, nós a pasta, nós vegetal, um tique assim para tapar nosso papo, não gostei mais. Nós passamos o budget com 1 florim e 96 centavos, mas nós temos que remediar esse, ok? Se colocar, por exemplo, esse pollo lá na fora, se colocar o water lá na fora, nós podemos remediar esse facilmente. Então, agora nós fazemos a exceção da Vaderdag. Então, onde o mundo vem, nós passamos o budget com esse último que assina, mas é tudo worth it. Nós vamos recomendar também a sua metodologia. Nós vamos chamar um danke e um bom bini na nossa generante Vreugdenhil, que nós temos a Vreugdenhil, claro, que está com o patrocinado do produto que nós vamos usar dentro do at home, que nós vamos preparar para você, então já domingo de novo. Eu também quero acordar para você, se você compra essa Vreugdenhil, agora compra o taço também de Vreugdenhil, para você. Cada taça que você compra é proceeds, trabalha em um bom dolo. Então, ajuda a Vreugdenhil, também ajuda outra organização que está ajudando a nós em uma temporada difícil aqui de Covid aqui na Corchão. Então, agora, bom, vamos comprar um produto fresco, um bom preço, carne, um top. Também um produto glutenfrei, ou produto também para nós, que está um pouco mais para o trabalho, mais para a carne. Tudo isso e mais, botar aí na Vreugdenhil, além de também um time sumamente dinâmico, sumamente agradável. Também nós chamamos bom vini, ao Emeinta e danke de coração. No nos duchi e de Bonaparte Flowers, ao Eme que era fogo surato e para nos arreglo, muito especialmente para nos papa. Dos dag papa, dit is voor jou, hè? Voor jou op vaderdag. Mas é grato nos te vang, celebrar euri com nos papa, não também, ao está aí a mami aqui? Ok. Agora que nós temos cozinha, me importa esta chamada. Mas, bueno, não se entenderam de Bonaparte também, às horas com um arreglo trove. Ah, é somente lui que nós trabalhamos com seu blaster bay, com seu cinta blow, algum flor blow também acerca que me han para qualquer arreglo, maneira me devia ser torcimando de novo, qualquer evento, qualquer atividade, qualquer celebração, como tem. Vou atrás da Bonaparte Flowers, vou arreglar o que eu sei, como da Haya, o que eu vou imaginar como de Haya, right? Dus, e vou tu projeto, dus passa se que nós achamos na era na Bonaparte Flowers, vou arreglar o que eu sei. Bueno, nossa sigue a Almeida, nós vamos começar a cozinhar. Ando chamando a Bota, me danke para joinos a Almeida. Me digo que chama, me digo que combina também o parede, me digo que combina Diana, me digo que combina Maria, nós estamos falando. Algum dia passado também, então nós vamos conversar com o namorado, também para compartilhar comigo com o Great Pusantaya Programa, com o Great Pusantaya Receita. Não sei se ele de coração, eu estou bebendo por a ideia de Duna Back, por a temporada aqui de Covid, então ajuda outro lado também com receita, não muito fácil, para poder mudar de cozinhar rapidamente, algo super fácil e doce para entender com a família. Nós estamos começando
cocinar ave. Dus maneira como sempre sempre nós fazemos um tiki pre-work acaba. Meti minha cerveja acaba a começar quente ali no estofo. Nós sempre acordamos no sauce, e cerveja. De lo qual com miqueta vai o sauce bem seca. Um tiki para o sauce bem mara concentrar. Anto tirado nós agregar. E último ingrediente não falta para ouro para os calientes que lá. Nós vamos fazer sauce. Riva nos galinha. Ok? Dus é cerveja aqui nós temos um cup de cerveja. Praticamente um black of water de cerveja não é suficiente. Então vou dar lá, essa aqui é cozinhar, levar medium heat para assim começar a mara, concentrar um pouquinho mais alto para beber o estrope, ok? Nos forno também está acendendo, nos forno está acendendo a 250 graus. Então essa aqui é o mês que nós vamos arrancar nossa galinha ali. Bom, o que que nós vamos começar a fazer? Mita vai começar a preparar a minha verdura, não comitê, sim, minha batata, não comitê, minha cebola, minha coliflor, etc. Dus, prometos, mita vai cortar minha batata. Nós temos três batatas grandes para essa aqui. Uma de batata não vamos usar, vamos cozinhar acaba para me mostrar depois, vai queda aqui lado. Essa grande é Idaho potatoes. Então me gusta Idaho potatoes, mas sobre mim é um cosco Yukon Golds, na casca. Não está muito dique, então agora vou cozinhar, vou se arrasar ao fim que é de forno com casca mesmo, mas já dois minutos. Dus, se me gusta usar Yukon Golds, ou me gusta usar de casca, aqui conosco vai usar Idaho Potatoes. Por favor, corta na pouco bloco relativamente grande, mas agora vou na baita de forno, para aproximadamente uma hora, então nós não quepa nos batata na quima, ok? Pero nós quepa um tiki chunky também. Anto purba para botar tamanho na mais ou menos mesmo grande para não cozinhar parede. Ok, that is done. Mi wortel lá uma corta na adelantar acaba. Vou pôr quanto wortel cubo que se for não que wortel porque batata só tá meta bom se for não que cebolho pero porque wortel com batata be my guest. Dus usa-lo com algo água que usa de receita. A trove, não está sendo a nossa maneira, a vou ter que maneira porque, claro, se o budget permitir, vou por agregar mais verdura, usa asperges, por exemplo, ou zucchini também, mais de dois meses. Não se boi não também, nós vamos cortar na quarto, grande, parte de esse boi está bem bem em galinha, parte de esse boi está bem em fogo, bem em veia, então nós vamos usar quitar também de esse bolho que nos põe de nosso sauce. Ok, legar meu saco botei, legar meu saco para escutar nos bom, legar meu saco que eu vou fazer água com o papa, ribadia de tata, legar meu saco. Ok, esse aqui é mitar aqui, nós vamos pôr um slice também para nos pôr junto com o sauce, esse aqui é mitar lá. Aqui na canto dourado, ok? Dus, agora aqui, mita vai switch na minha galinha. Mas é sempre com verdura, não para mim. Ou usa um corante diferente, lava com manga, sabor também. Começa a evitar. Bom, nós estamos passando a nossa galinha. Alguma coisa importante para usar de galinha. Aqui não tem uma galinha de 1,5 kg. Para cada 500 gramas, vou galinha me separar de forno por 25 minutos. Então eu vou sacar a cozinha completamente dura, ok? Lo qual quando você vai fazer, em vez de cozinhar a galinha de um forno muito largo, numa temperatura boa, nós vamos fazer cortico de uma temperatura alta, de como me dá a creia e casca, mas só rolando de jeito, só me quepa e cuero aqui seca, vira crocante, duche assim, a trove textura de nossa galinha. Então me quieta também para agora, e seia, e parte para fora, e parte para dentro, que é da roupa juicy. Bom, então para cada 500 gramas, 25 minutos de forno. Agora que vou ter uma galinha, guardo para a galinha da câmara, temperatura, me pesa sempre, agora quando estou cozinhando com carne, galinha, porco, o que seja, guardo para a proteína, e tudo o qual, outro que vou usar na câmara, temperatura, senão vou ter choque, então vou ter que beber a tal, então não sei o que, não sei o que. Então, nós temos galinha aqui, guardo para a galinha para dentro, está limpo, tem viaja
da saca todo o qualco tempo de nega lhe para depois o coração back a ding of liver para sombra tão delicadeza da é coração com liver então não se mais coisa dos meses make sure para ora que vou comprar boca linha vou abrir e parte para ding aqui é uma cavity vou ter água para ding se ele limpe ding caso que ele agora limpia para nos cava dos teres ok me te passa nega linha aqui na então aqui como é que é assim me que los e cuero com o dedo, fácil, fácil. Los e cuero, forde e pecho. Ok? Quer ver o que eu quero fazer? Mas com o dedo, não? Bota los e cuero, forde e pecho por sombra. Nós vamos sazonar e voltar. Aqui também tem cá uma mescla de black pepper com sal. Nós que sazonamos. Galinha, bom. Nós temos spread e sal e paper e bom. Aqui nós temos thyme. Tem uma fragrância de citrus. Sim, também me gusta quando me dá a combinação de citrus com galinha, também acho dos imensos. E thyme, aqui também me põe bode e cuero de e galinha. Me nota vai pôr e erva aqui arriba, mas agora que nós vamos mandar fora da química de vira bitter. Não te sinos que, right? Então nós estamos pôr bolo de cuero para entuna e galinha um duche smack. Nós estamos padem de e galinha, também nós estamos sazonar bom. O sal com paper, não tem medo, nós não te sinos demais. O sal com paper, nós mexeremos e beduna, nós comemos smack. Nós vamos fregar isso aqui por cima, nós galinha. Nós estamos voltando, nós galinha back. E agora, o qual que nós vamos fazer? Vamos fazer aqui e há uma mão aqui. Nós vamos llenar nós galinha. Então, pensei em uma série de tabla aqui troca. Ok. Dentro nós galinha, pois eu me quero minha galinha que é juicy, mas não quero minha galinha seca. Me também llena dentro da galinha com cebolla, me tem algum tenche de conoflor, yes, me põe algum gordo, me acerta roupa, fiz par para me ter em um, llena, para assim é caliente e juice de cebolla e o gordo, me está a meter parte para dentro de minha galinha juice. Bom, galinha está clara? E rala não, não está passando não. Bol de peixe. Vem aqui. Agora nós vamos mara. E pia não. Nossa representação também está conta, tá? Nossa cruza e pia não. Então, pensei, nós temos mistério. Um pia de cabuia. Ok. Nós vamos mara nossa galinha. A mim, se você tem pergunta, também, né? Bom dia, natureza, estão contando sintonizando nós agora. Feliz dia de tata, nós estamos cozinhando galinha conosco. Papa não, awe. Ok. Aqui arriba também, me põe um tiki mais sal com paper. Ok. Frega nossa galinha, bom. Ok. Por mim, quando nós vamos mandar nossa galinha forno, me lavo minha mão, prove. E me passa com você de banda. Da cozinha. Aqui banda. A sombra. Vou preparar uma galinha cava. Me deve que ter fora de ir aqui. Yes. Sabe que nós estamos com quarta com esse aqui. Me mexer de ir aqui, aqui back. Me passa e vai durar na também. Aqui riba. Agora nós vamos mandar a galinha aqui fora. Dois. Galinha aqui com 1,5 kg e também queda é hora e cada 500 gramas e daqui é da 25 minutos. Nós estamos aqui é 1 hora e 5 de forno. Que comi que vai fazer se for no pão é rec aqui. Nós estamos usando um Pyrex com a galinha dentro. E galinha aqui tem sumes verde de cuero, etc. No qual com miqueta com ouro com verde e sal. Por a galinha é sazonada para mim. E batata não, e cebolla não, e water. Dois.
PCI ama opta para a opção A. Que como te vai assim? Nós vamos passa e batata não. Vou dizer aqui. A droga, se você não corranha um rex assim aqui, vou comprar um Pyrex. Então, largo, vou pôr a verdura lá a boa e vou largar a galinha. Rumi arriba. Nós vamos pôr também no suporte lá. Então, sabe que vai caramelizar em forno, vira mais de 2 meses. Se mesmo não corta não é muito chiquito, posso andar bem que é da pasta largo de fora. Nós estamos começando a 250 graus e segundo nosso bairro, nós vamos drop a temperatura. Ok, a trove. Tenho borrala na necessina a bom. Levo galinha, passe arriba. E nossa galinha, tá vai fora. Yes! Segundo, tá vai cozinhando. Tu é justo onde vai dire riba e verdura. Ok? Nossa sera é essa aqui. Leva nossa galinha assim. Super bom bem forno. Então agora nós vamos ver na nossa sauce de cerveja. Se nós temos na nossa sauce de cerveja, agora aqui. Atenção. Bom, está secando bastante. Está bem vira a maneira um stropes boa bom de e cup de cerveja. Deixar aqui a nossa sobra, nada, nós baixa a nossa temperatura, nós agregar soja sauce, nós põe e suco branco. E esse boio não. Right? Quando se acaba de corta a ore. Então, essa aqui, nós vamos lá da cozinha. Um rato assim, vamos entrar e sabe que se bota cinza, quizás com esse aqui e me sou está virando muito dique, me mestre agregar um tique água, eu quase que sei sempre, as a matter of fact, me mestre vai fazer esse agora aqui, me dispone um tique água, não acha nada. Yeah. Guarda, o segundo nosso cozinhar, trocamos com nosso cozinhar, nosso sazonar. Aqui não está a agregar um tique sal, um pepper. Se você gosta, se você quer tuna, e só um tique smart pica. Anytime vou agregar mais pica na dia também. Nós temos com o flonan e com o flonan também. Tá bem? Nós temos galinha, com esse aqui nós estamos corta. Nós temos conflor, nós temos thyme também. Quanto é thyme? Tene o palito e pode estrecar o thyme aqui. Oh, está olhando mais chato, não sei mesmo. Ok, eu trovo. Tene o thyme. E sai che da gispa decora, posso dire se vuoi come il time a sinistra da me e nota la luce per poter gispa. Passa che arrivo la gallina, vado una e sai che da me un colore e volo ma c'è 12 mesi. Ok, boh, la ganosma passa per la nostra gallina. Trovamos papiano di e sauce even, secondo la cerveza vai evaporando, virando un stropi e alcohol per cucinare sale a fuoco. Então, o galo que queda atrás, dá um smack, um tiki smoky, um tiki bitter também de cerveja. Quando vai riba e galinha, com o crunchy, com um tiki salo, então que zut rei de junta. Então, se botar uma combinação, mais de 2 meses de salo, bitter, zut, dos perfeito. Ok, nós temos galinha com nossa coxinha anteriormente, o qual que me quer acertar, me quer corta a string que está fogo, se nós não comer. Quando eu vou a galinha, a raia, a mesura e a mantenem a forma, nós a hiena, a nossa galinha também com erva e a verdura na qual nós vamos sacar um beijo aqui. O que eu vou fazer? Você vai começar aqui na pia. Então, se você even hier zo dichtbij komt kijken, o que eu vou fazer? Nós vamos make sure, wak aqui, que o juice que está ali fora da galinha, o juice está doorzichtig, que o juice não está corado.
Se é justo, o Dr. Jexter tem que ficar comigo ali a cozinha completamente a dor e não me senti nenhuma preocupação com a galinha aqui. Então, vaga aqui. Agora vou cortar a galinha, vaga. É só o segundo Dr. Jexter e o hueso, a galinha está los fora de hueso. Então, aqui não me tem um dia. Nós vamos passar na outra banda. Volve assim mesmo quando vou meter um cuchillo bastante escarpe para fazer isso aqui. Diz o e galinha um tiki. Passa a banda de hueso. Se vai cozinhar com a galinha, bom maneira mesmo está. Botei amper um tiki effort que botei com a rinca bem. Ah? Nós temos e outro pia. Nós temos dois. Nós vamos passar e ore e rala. Então, se vou vagão, me podes track e rala. Saca fogo. Assim é juicy, moist. Se ora vai corta bem boa galinha, vai reparar com e justa ainda está um tique cora, vou ter que boa galinha back, bem ovo, ok? Do qual conosco, nós estamos puxando a nossa galinha, assim que nós estamos ganha. E parte para fora super crunchy. Então, nós temos a parte para dentro da nossa galinha super juicy. Ok, nós temos o ovo, nós piamos, nós temos a faia também que eu estou pegando, nós temos os dois, nós sobra a parte do peito da galinha, ok? Qual é a parte aqui do peito da carne branca? Peito é a parte que eu uso sempre, depende de como cozinhar, tem a tendência de seca mais lindo, right? Aqui na minha mãe, nós temos o hueso, vou sentir também, agora como corta. Dor de jeito. Porque a gente passa um pouco de chum, vou passar com os strokes largos. Passa a rebajeteira como eu sinto. Eu vejo um outro, vou começar a abrir a boca linha. Vou passar em banda. É, em banda. Aqui vou também mirar, e crack bem. Yes! Vou usar a carne da nossa volta. Nós temos um banda de peito. Done! Nós vamos passar para outra banda, aqui não tem crack bem, um pita de hueso, nós vamos passar de banda, então conosco o chão, nós vamos passar bom de peito. Yeah. Okidoki! Nós temos outro peito de galinha. Ready, steady! Ok! O que nos sobra? Nos sobra é carcaça. Essa aqui está no qual está para dentro. Então, nos guarda, está cortado, está cozinhado. Ainda tem um tique bite, entende? Ok? Então, em vira, vou vir mole, vou vir papa. Só que aqui saca e nos saca. Esse boio não é fogo. Nos saca e com o flu não é fogo. E com o flu não está com equilíbrio. Sabe que me dava para comer um gosto de plato, tudo que rustic. Right? Vamos pôr esse pollo. E outro pollo. Vamos guardar. Então, vamos sobressar. O que nós fazemos que saque? Nós temos capa de garna e pida galinha na cutinha. Então, nós guardamos o hueso do freezer. Para dia que nós queremos sopa de galinha, nós usamos o hueso aqui e pide a carcaça aqui para nós trazer, sacar todo o juice e todo o smack for de hueso. Quando nós saca o hueso, põe um canto, o qual que sobra é orelha e bulhão que nós vamos entrar na sopa de galinha. Quando eu vou pegar o wortel, o celery, e pide a galinha aqui que sobra, dê uma oeia, então eu tenho o broth, o sopa de galinha, o bulhão de galinha. Ok? Não! Aqui não está a galinha, aqui não está a verdura que está cozinhando a bowl de galinha. Nós temos batata. Isso aqui não está com o leão rondo. E nós está eu. Oh yeah! Luxacina. Nós temos guarda lá e nosso boio que caramelizar. Tem um vet de galinha. Essa aqui nós vamos pôr em banda. Mmm!
Ok? Sobre nós galinha tá 1,5 kg para cada 500 gramas, 25 minutos e vai dentro do forno. No sauce também tá claro. No sauce de cerveja tá claro. Nós você ia pôr o sauce de banda. Ei, dentro de bacana. Nós vamos pôr o sauce de banda. Sauce de cerveja. Oh yes. Também tá claro. Vamos colocar o sauce de banda. Ando assim aqui. Nós vamos celebrar Vaderdag com os papanang awe. Riba já domingo. Nos oven roasted chicken and beer sauce. Nós passamos o budget um tique assim com um florim e 69 cents. Mica tá erro com você. Dus a trobe si bo ke skapa un tiki de sentu san e bo kolage wortel a fo bo kolage si bo ina fo bo kolage wortel e si bo e fo te bo te jesu sa batata anto e ora e bo ta ke de neci bo di budget si bo ke kisas agrega mas verdura tame bo po hasi e se bo po pone paprika bo po pone asparges tu rese nanta option nan kubotin pa bo bor kushina Awe, nos galinha na forno, especialmente para dia de tata. Danke na frechta, Angel. Nos apoiamos, danke, Awe Menta. Agora, bom, para o turbo ingrediente na fresco, para o passo na frechta, Angel. Então, danke também na boa parte de flowers para nos floran. Danke na abo para join nos, Awe Menta. Nos sim, nos duche plato para dia de tata. Claro, juicy chicken. Nos galinha está sumamente juicy, nos tem um casca rondo de dia que está sumamente crispy também e nos tem e sauce para acompanhar. Então, yeah, esse é o lugar que nós queremos preparar hoje para o dia de tata. Danke para join-nos. Outra semana, nós tem outro programa. Então, me te quere, nós vamos cozinhar guiosas outra semana. Nós vamos fazer diferentes formas de guiosas. Nós vamos fazer steamed guiosas, fried guiosas, algum com porco, algum com grunte. Então, yeah, nós vamos go and have some fun in the kitchen making guiosas next week Sunday. Bom, danke para join me. Feliz dia de tata, enjoy com o papa. Então, me espera com vocês na turba. Nós oven roasted chicken with beer sauce. Então, com vocês também desfrutar de dia. Mesmo com vocês, nós vamos fazer um beijo aqui. Take care, até outra semana. Bom semana, tchau, tchau.